aí, rapaz? Tudo bem? Tudo jóia. Como foi aí pra você essa experiência de lutar nesse ginásio mais difícil de todos? Eu aconselho que as pessoas vão no meu canal. Não é porque eu tô fazendo propaganda no meu canal, não, tá? Fique à porque vontade. Você sabe que eu não faço isso aqui. Seu canal é maravilhoso. Mas eu aconselho as pessoas irem no meu canal só pra ver essa batalha. Pô, o vídeo inteiro. Só ver o trabalho que foi essa batalha. Só isso que eu falo. Eu imagino. Eu espero que você não tenha tipo, passado pela mesma coisa que eu passei. Eu passei por um sufoco, cara. Eu perdi a primeira vez, aí eu fiquei... Quase dei um rage, né? Aí eu falei, não, pera, me aguarde, eu volto. Eu passei uns 2 dias... upando Pokémon e tentando pensar numa estratégia aqui, como batalhar com aquele bicho chato lá. O último que deu mais trabalho pra mim. Apesar de que o primeiro, o Gyarados, não sei por que ele deu tanto trabalho, se eu já tinha conseguido abater ele com o Tiranitar, mas não entendi o que aconteceu, sinceramente. O Gyarados tem muita vida, cara. O Gyarados é muito forte. Eu queria um, mas tá fugindo a minha estratégia aqui. O meu problema maior é que meus Pokémon não tem nenhum Pokémon nível 100, meus Pokémon são nível 70. E aí, pra ganhar, eu tive que fazer uma manobra lá impossível e consegui ganhar o ginásio. E tô orgulhoso da minha própria pessoa. Que bom, fico feliz, cara. Fico feliz mesmo. Mas hoje é o dia de entregar. É. Última insígnia, hoje pra ser diferente, quem vai entregar vai ser você primeiro. Pega. Eu? Ok. Só pra ser diferente. Pronto, sua vez. Eu não sou bom leitor, você é a melhor leitora do mundo, vai. Daí. Tem que dar as duas, ó. Isso. A voz feminina é melhor pra fazer a leitura. Obrigado. Aqui está o USB. USB pra mim é um bagulho de computador, né? USB. Entregue ao Victor para mim e coloque a sua insígnia na sala de insígnias. Ok. É, USB mesmo, é um trequinho pra... Ah, vou pegar pra mim, cara. Vou entregar pro Vitor nada. Depois desse sufoco todo. Leva pra casa, corre. Ei, a porta do ginásio ainda continua aberta. Eu fechei, hein? Eu fechei. Deixa eu fechar. Não é em não. Fecha isso. Não é em não. É aqui, ó. É do lado, né? Tem tipo um item frame, né? É aqui, ó. É, no item frame. Deixa a porta como estava. Fechou? Deu? Não fechou. Não, tá aberto ainda. Ah, tá bugado. Travou essa porta, hein? Com certeza. Ninguém viu. Corre. Bom, vambora. Corre lá no Victor agora. Spawn. Corre pro Victor. Matheus. Aí. Spawn saga. Chegamos. Finalmente, Victor. Toma aí. Parabéns, conseguiu a última insígnia. Agora chegou o momento de mostrar tudo o que treinou. Você terá ainda um prazo até o torneio. Fique atento nas mensagens dos responsáveis que irão avisar o dia correto do torneio da saga Pokémon. Boa sorte. Graças a você, consegui completar a minha coleção de instrumentos musicais. Obrigado. É, um queria fantasia, né? E o outro... Acho que era mais fácil ele trabalhar... E na loja comprado que foi fazendo isso com os outros. Pois é, ele nos usou o tempo todo. Palhaço ficou aí. Paradão, de boinha. Mas enfim, vamos levar lá a última insígnia, né? Ah, tá comigo ainda. Tá com a minha? Tô. Desculpa aí. Toma aí. Pegou? Pronto. Hora de terminar o serviço. Bora. Dessa vez não travou a porta. Que bom. Perfeito. Vamos lá. Eu só quero analisar aqui como é que vai ser a ordem da batalha. Última insígnia colocada. Vou até tirar um print porque isso tá muito bonito. Calma, deixa eu botar a minha pra ficar mais bonita ainda. Vamos lá, vou tirar o segundo print. Peraí, deixa eu tirar essa aqui. Tirar da... Isso, agora vai ficar perfeito. Pronto, vou postar lá no Twitter, hein, galera. Se liga no Twitter, hein. Quem não me segue lá... Siga. Ok, finalmente, cara, não acredito, que sufoco. É, mas ainda vem as batalhas, né, o torneio mesmo, e eu não sei não, hein. Ainda vem a parte mais difícil. Eu não tô muito confiante não, depois dessa última batalha agora, eu tô meio que... tá. Sei não. Mais ou menos, né. Rapaz, seja o que Deus quiser, né. Seja o que Deus quiser. Eu acho que da primeira a gente passa. É, tomara. Mas vamos ver. E tá chovendo, não. Pra variar, né? Não, deve estar com a chuva desligada. E lá, o seu castelo ficou pronto?
É, então, depende do que você chama de pronto, né? Tem que pronto tá... é uma palavra meio relativa quando se trata do meu canal. Tem que estar tá pronto, cara. Tem que entregar o castelo. A gente vai fazer uma live aí esse fim de semana ainda. Domingo, a gente faz essa live e entrega isso aí. Da maneira mais próxima ao pronto ideal possível. E eu ainda tenho uma meta ainda a cumprir aqui. Eu finalmente consegui todos os itens pra completar aquela quest do cinema, cara. Nossa, eu não acredito. Eram 10 TNTs, 2 Dragon Gems, cara. 2. Ninguém merece isso. Eu tenho uma meta muito, muito, muito nobre a ser cumprida antes de terminar a série, que é demolir a casa da Draco. Eita, e o server caiu pra você? Não. Caiu pra mim. Mas isso é um sinal. É sua culpa que quer demolir minha casa. A sua, não é só a sua casa. A sua casa, a casa do Pierre e a casa desse senhor daqui que mora do lado direito. Que maldade, cara. Casa, né? Eu tô sendo legal quando eu chamo de casa. Ah, minha casa. A do Mark e a Vila. Não, minha casa tá uma bonitinha, vai. Ah, vá. Então, eu sou legal falando, chamando de casa, já falei isso. É meu esconderijo, vai, vamos dizer assim. É meu esconderijo, meu porãozinho. Se quiser, eu deixo o porãozinho, não tem problema. É o porãozinho. O problema é com a parte de cima. Porãozinho com a parte que você chama de casa. Ah, tá bonitinho, vai. A parte que você chama de porão, eu acho legal até. Pode deixar ela lá, não tem problema. Eu tá só terra ela com água. A gente fica com o porão então, vai. Pode quebrar o resto. Acho uma boa troca. Eu deixo. Sou vozinha, vai. Bom. Leinor, eu vou seguir agora lá pra Goldenrod novamente, porque eu quero terminar a quest do cinema. Beleza? E eu vou seguir pra cozinha, porque eu quero terminar o meu pavê. Opa! Convida aí, pô! Coisa aí. Então, ele pode trocar, né? Um convite aí pra uma casa, quem sabe? Tá bom, vou pensar. Então tá, meu anjo. Valeu aí pela companhia, é valeu. A batalha. É isso aí, até as batalhas. Bom, galera, estamos aqui em Goldenrod, nessa chuvarada danada, meu, só chove nesse lugar. Meu Deus, nunca vi uma coisa dessa. Bom, galera, é o seguinte, vamos finalmente finalizar aquela quest que falta aqui, ó. Vou ficar sem nenhuma quest, vai dar até saudade até. São 10 dinamites, 2 Dragon Gems e uma máquina de fósseis, galera. Eu fiz, tá aqui, ó. Foi difícil achar. Isso aqui eu consegui com a batalha lá do ginásio do dragão. E a máquina de fósseis também consegui aqui, tá? Então, partiu entregar lá. Quest completa, que massa. Vamos entregar lá para aquele cidadão que fica lá em cima na torre. Eu espero que dê certo dessa vez aqui. Peraí, deixa eu me posicionar aqui direitinho. Ok. Subindo. Beleza. A gente duplo, cara, mano, olha pra mim. Foi muito difícil conseguir tudo, mas eu consegui, tá? Eu pensei que eu não ia fazer, tá? Eu até ia abandonar mesmo, mas deu certo. Toma aí. Finalmente, todos nós agradecemos muito a vossa ajuda. Tome esses itens, você merece. Que isso? Time Homem de Ferro, time Capitão América. Eita, olha só o que eu ganhei aqui, Ah, Wise Glasses. Ele me deu mais algumas coisas aí. Ah, doce raro também. Que legal. Éter. Lemonade. Isso aqui eu acho que eu já tinha. Não sei. Talvez. Master Ball eu já tinha porque eu ganhei no ginásio. Eu acho que tava lá comigo, eu acho. Sei lá, nem me lembro. Mas enfim. Wise Glasses. Eu não vou poder usar mais esse Wise Glasses agora. Eu nem sei pra que serve. Aliás, sei que é um held item, né? Mas... Ops. Ops. Eu tô querendo descer, mas se você deixar eu descer. Bom, eu vou fazer assim, ó. Se for alguma cura, vamos voltar pra casa. Porque tá tenso aquilo lá. Não sei como é que faz pra descer. Mas enfim. Esse Wise Glasses aqui é um held item que a gente coloca nos pokémons aqui do ladinho, ó. Tá vendo? Meus pokémonzinhos estão aqui. Esse carinha aqui tá sem nada, Salamence. Ué. Ah. Dropou. Eu tinha um Focus Sash, se não me engano. Ah, que absurdo, cara. Eu perdi o Focus Sash. Ah, não acredito, cara. Sério. Devo ter dropado... Ah, não acredito, cara.
Se não der pra fazer, eu tô ferrada, tô frita. Deixa eu ver. Focus, eu tinha isso aqui. Dá pra fazer, mas é Focus Band. Ah, eu acho que dá pra fazer. Eu vou tentar fazer, cara. Vamos tentar fazer? São cinco lãs e três pod blaze, que eu tenho aí um monte. Deixa eu ver se eu tenho lã aqui. Será que dá pra ser lã normal? 1, 2, 3, 4, 5, sem ser colorida. Mais 3, 1, 2, 3. Deixa eu ver aqui se dá pra fazer, cara. Ah, eu não sei onde que foi parar o Focus Sash. Caraca. Dá muita raiva quando perco as coisas, cara. Deu, Focus Band. Agora, isso aqui com Expert Belt. Black Belt. Ih, caraca, bolsa de tinta. Vou ter que catar a bolsa de tinta. 3. 3 vezes 4, 12. 12 bolsas de tinta. Bom, eu vou fazer, mas não agora. Eu vou ter que procurar lulas por aí pra poder conseguir esses sacos de tinta, tá? Mas é isso, galera. O vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais. E a gente se vê agora no torneio da Saga Pokémon, galera. Não esqueçam aí de colocar hashtag time branco pra apoiar aqui a nossa dupla, eu e o Leinor. E vamos ver se a gente vai conseguir pelo menos uma boa posição aí nesse torneio. Quem sabe a gente chega no final, né? Então, até o próximo vídeo.